Não estive na hora da concentração às 9 horas, porque eu tinha um contingente policial na minha casa que não me podiam permitir que eu saísse. Então eu tive alguma dificuldade em ter as primeiras estatísticas. Vim praticamente 30 minutos depois da hora marcada para o início da marcha. Ainda vou fazer uma avaliação com os meus conselheiros dentro de uma a duas horas, mas o que posso dizer é que neste momento, aquilo que são os nossos objetivos, posso dizer que nós alcançamos estes objetivos a 90%. Porque o primeiro objetivo, o objetivo primordial, era a greve geral. A greve geral que era a suspensão da atividade laboral em todo o setor público e privado. Isso aconteceu de forma a 95%. A segunda parte era uma parte complementar que tinha a ver com manifestação de repúdio, com dísticos, com cartazes relativamente ao assassinato bárbaro do Elvino Dias. Esta é que é a parte que a polícia impediu, porque essa era a parte pública, mas a parte da suspensão laboral, que dependia da vontade particular de cada pessoa, foi um grandíssimo sucesso, posso dizer assim, porque 95% da atividade laboral no país está suspensa para aquilo que eu recebi. Agora, o que estou agora... Porque não tinha informações de feridos, nem de detidos? Não tenho. Daqui a pouco vou fazer uma live, dentro de duas horas. Eu tenho que falar com o país inteiro, são 11 províncias, temos 11 coordenadores nas províncias. Daqui a pouco vou entrar em contato com ela. Então, olha, sabe mais diretamente mais para onde estamos. Mais então, olha, sabe diretamente para onde estamos. Olha, o Bernardo está aqui. Está aqui o meu presidente. O meu presidente está aqui. Vamos correr. Não, Esse país é nosso! Salve, Moçambique!